Fala aí, galera, tá tudo sus? Voltando aqui com o gameplay de Plants vs Zombies 2 e vamos continuar fazendo a segunda parte do Pântano Jurássico, o dia 28. Fase normal. Tá, dinossauro tudo ali, então vamos pegar as coisas normais. Normais. Pegar Cherry Bomb e essa última aqui que eu tenho alternado entre isso e isso e isso. É isso mesmo. Não sei qual era o melhor aqui. Com certeza tem um melhor. Ou talvez os três sejam iguais. Não faz tanta importância. Esse último aqui. Maluco, já tá vindo essa fila aqui mesmo. Sério, hein? Nas duas filas ali em cima. O cara vai ser jogado aqui, certeza. Ó. Vai ficar ali. Tá vindo o dinossauro. O que eu faço com esse dinossauro? Segura o cara ali um tempo. Isso aqui bota aqui. Botar um atirador. Um atirador ali, cogumelo, tirando esses caras. Segura aí. Tá, não segura mais não. Tem um carinha ali. Se eu segurar ele aqui também. Eu queria explodir ali de geral, se é pra conseguir. Tipo. Pegar essa coisa agora, botar isso aqui, botar ali para empurrar. Pronto, levou ali para mim. Você tem que segurar aqui, né? Botar isso aqui, tentar atrasar esses caras aqui. Será que tem isso aqui? Ó, armar? Não, armou para cá. Pegou, quase pegou todo mundo. Pegou bastante gente até. Tá. Eu não, eu só tenho um atirador até agora, né? O detalhe, né? Agora tá vindo aquele cara ali que sai empurrando geral. Pegar ele pra mim. Todos, eu quero todos os dinossauros a meu favor. Se eu explodir assim. Interessante, né? Interessante, no mínimo interessante. Vou botar esse aqui. Ih, esse cara aqui tá comendo isso aqui até amanhã, cara. Isso, o dinossauro tá me ajudando ali. Ali em cima tem que fazer. Ih! Vai estourar geral aqui? Nossa, ganha até gema, cara. Jogada de mestre merece gema, né? Eu quero jogar assim não, cara. Você ganha até gema aqui porque foi muito boa, cara. Segurar ali. Explodir essa galera aqui. Segurar esse cara aqui. Botar um atiradorzinho aqui. Ah! Pegar esse pterodáctilo pra mim também. Quero todos. Aqui embaixo, como é que tá? Aqui assim. Botar aqui pra vocês passarem e resolver. Aqui embaixo tá esse cara aqui. Tá uma zona essa fase, né? Você tá zoneando o negócio todo, hein, Rex? Só digo isso. Mas se resolver zoneado assim, não tô nem aí, né? Ih, caraca! Eu tô sem recurso nenhum. Tipo, sem nada. Estourar ali. Segurar aqui. E tem mais, eu achei que já tava acabando, né? Mas não, a fase não acaba. Essa fase aqui é tipo eterna. Tem que armar isso aqui. Será que armou? Armou, vai matar todo mundo. E agora vai explode. Ok. Segurou ali. Segurar aqui um cadinho.
Segurar ali. Segurar aqui. Botar outro pra ir matando aqui. Falta aqui. Eu não tenho sóis, né? É um pequeno detalhe que eu não tenho sóis. Botar isso aqui assim. Tem que dar tempo de se armar. Ali tem que estar. Ok, funcionou. Segurei ali. Tudo muito fácil. Você vê que não tem. Não, ninguém tá passando sufoco aqui. Alguém tá passando sufoco aqui? Ninguém. Ninguém tá passando sufoco aqui, ó. Tipo, ninguém mesmo. Putz. Armou? Ok, foi super tranquilo. Ninguém passou nenhum sufoco. Vocês viram alguém? Eu não vi ninguém passando sufoco. Eu achei que foi uma fase tranquila. Provavelmente não ter essa planta aqui, né, não era a melhor opção, provavelmente, já que às vezes não faz diferença, mas às vezes faz, né? Às vezes não faz, mas às vezes faz. Ó, tem nada, ó, tô com girassóis todos, ó. Tô, ó, tá tudo normal, ó. Vou botar até isso aqui pra cá, ó. Ó, o cara já caiu ali pra de trás. Pronto, ó. Pronto, ó. Não aconteceu nada. Seu nada. Seu nada. Botar aqui pra ajudar a matar. E aqui qualquer coisa passar. Agora já tá garantido. Agora já tá fazendo uns BMzinhos. Estão ligados, né? BMzinho. Tal, pra completar aqui, ó. Tá, pode explodir agora, né? Já brinquei bastante. Você vê que... foi uma tranquilidade a fase. Não sei pra quê, né? Você teve alguma dificuldade aqui? Eu não vi dificuldade nenhuma. Eu até, né? Chega assim, foi fácil demais. Mas eu ainda recomendo, talvez, o Aqui Empurra aqui em vez desse cara. Pode ser mais útil. Pode ser mais útil. Driblamos o anúncio. Bom, galera, este vídeo vai ficar por aqui. Se você gostou do vídeo e ainda não é inscrito aqui no canal, clica aqui embaixo, se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos de Plants vs Zombies 2 e dos outros jogos do canal. Não esqueça de deixar seu gostei no vídeo, deixar seu comentário, compartilhar esse vídeo no seu Facebook e dar o like nessa fanpage do Facebook. O link está aqui embaixo na descrição. Você clica para subir mais, vai aparecer todos os links das redes sociais aqui do canal para você ficar por dentro de tudo que rola por aqui. E também aqui embaixo na descrição, galera, tem várias playlists Plants vs Zombies 2. Tem a playlist aqui da Pântano Jurássico, tem dos últimos mundos todos, né? E tem também o vídeo ensinando como jogar Plants vs Zombies 2 no computador, né, pelo emulador. E se você quiser ver a playlist de todos os mundos desde o primeiro, dá uma entradinha no canal, procura a parte Plants vs Zombies 2. Lá você vai encontrar a playlist de todos os mundos desde o primeiro mundo. E também vai encontrar a playlist de Vazio Break, Yeti, Pinatas, enfim. Tá ok, galera? Então é isso, galera. Falou e até os próximos vídeos aqui no Deon Games. E fui!